Bem-vindo ao canal Escatológico. Bom, pessoal, um experimento aqui prático, né? Porque a ciência, ela não pode ser algo apenas filosófico, alguma coisa apenas metafísica. Aí é filosofia, mas essa falsa ciência, essa astronomia moderna, tem todos os contornos de uma filosofia, uma metafísica. É aquilo que você vê em ficção científica. Eu acabei de assistir esses dias a última temporada daquele Star Trek Discovery. Gente, é muita viagem na maionese, é coisa muito louca, entendeu? O sujeito ali que fez aquele roteiro, no mínimo fumou uma maconhazinha, tá bom? Mas é muito interessante, é bom. A gente se diverte, né, com aqueles conceitos de espaço-tempo, dobra, buraco negro, né? Tudo isso, né? É divertido, mas não é prático. Então vamos ver aqui. Essa panela, vejam só, a água tem um nível, né? Vamos ensinar aí para os globola, pessoal. A água sempre procura um nível. Então, para o cientista que é terraplanista, tá? Ele entende aqui, a água está no nível. Por isso, certamente que quem fabricou essa panela colocou esse buraco aqui, ó, para ser utilizado, certo? Então você vai colocar o óleo, a água e tudo vai ficar aí paradinho no plano, né? Aqui um plano. Agora os globoloides, eles deveriam usar. Se você, globoloide, está usando a panela desse jeito, você está aprovando a ciência da Terra plana, tá? Que não existe gravidade e o que existe é densidade. Então você, seja prático, aplique a sua ciência. Você tem que usar a panela desse jeito aqui, ó. Tá? De acordo com a sua crença, a água gruda numa superfície dessa aqui, tá? Então eu vou botar aqui a água aqui, eu vou botar um ovo aqui, com casca e tudo, e ele vai cozinhar, tá? Tá aqui. Então vamos cozinhar a cenoura. Cadê? Aqui, vamos lá. Tá? Aqui. A ciência aí desglobola na prática, tá, pessoal? Ih, rapaz, ó. Aqui. Aí, Lu, vamos colocar aqui, ó. Né? Vamos. Ó, a ciência globola na prática. Pra vocês não tem não, tá bom? Fique aí com a ficção científica de vocês, que eu fico com a minha ciência simples, objetiva e prática, ok? Fica a dica. É a gravidade.